Alô galera, em mais um vídeo do canal Helena Brasil Total. Pessoal, depois de toda aquela polêmica envolvendo a questão que veiculou que Zezé Di Camargo já fazia 3 meses que não pagava pensão para Zilu, Zilu veio em sua defesa e postou no seu Instagram palavras de apoio ao seu ex-marido. Zilu homenageia Zezé Di Camargo em post no Instagram, digno, honesto e batalhador. Depois de muita polêmica, o ex-casal parece estar vivendo em plena harmonia, pessoal. Zilu não gostou nada, gente, de alguns comentários de seguidores que estranharam o fato de ela ainda usar o sobrenome Camargo. Nos comentários, Zezé tentou explicar que permitiu que a ex-mulher continue usando o sobrenome da família, mas que não descarta a hipótese de se casar com Graciele Lacerda, para que ela também passe a assinar o Camargo. Em um textão bem grande no Instagram, Zilu colocou um fim em mais essa polêmica. Na postagem, ela garante ter ficado indignada com mais comentários negativos envolvendo seu nome e aproveitou para fazer uma homenagem ao ex-marido. Veja o que Zilu escreveu para Zezé Di Camargo. Fiquei indignada com a repercussão de mais uma notícia envolvendo a minha separação. Dizer o quanto foi difícil de separar de um homem digno, honesto e batalhador, como você é até redundante. Mas não somos os primeiros, nem seremos os últimos ou únicos a oficializar o fim de uma relação. Quero aqui registrar que você, Zezé, continuou honrando com todos os acordos e compromissos que fizemos e proporcionando uma vida digna e com conforto que construímos juntos. Admiro e respeito quanto você ainda batalha para sustentar e manter uma família inteira, uma família que se mantém unida e no propósito de ser feliz. Obrigada por tudo. Essas foram as palavras de Zilu Camargo, pessoal. Tá aí, gente, uma mulher sábia, onde ela coloca na frente aquele Deus em que ela acredita, posta algo positivo para acabar com a polêmica, apaziguando a situação. E é o que prevalece, aos anos de alegrias que a vida proporcionou para ela e proporciona, e a vida que segue com a compreensão de alguém do bem, como Zilu Camargo. É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Um abraço a todos vocês. Se inscrevam no meu canal. Se vocês gostaram do meu vídeo, deixem um like para mim e os seus comentários. Bye bye, pessoal. Até meu próximo vídeo.